só, gente. Vamos comer. Paca. Vem. Oi, pessoal, bom dia. Todo mundo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Pessoal, hoje eu recebi aqui um presentinho, né? Da minha amiga Mirley Damásio, Itapetininga, São Paulo. Mirley, quero te agradecer aqui de coração pelo presente, viu? Gente, é umas mudas de cana. Aqui não tem dessa cana que ela mandou pra gente. E eu fiquei satisfeito demais e vou plantar ela agora pra gente ver o resultado. Vamos lá. E eu vou estar mostrando tudo para vocês, tá? Vocês um recebido aqui que eu ganhei, tá vendo? Da minha amiga Mirley Damásio Costa de Souza. Itapetininga, São Paulo. Nossa, gente, veio de longe, hein? E agora nós vamos abrir aqui para ver o que tem aqui dentro. Tá meio difícil aqui, gente, que eu tô só com a mão. Muito bem embalado, viu, gente? Aqui tem até uma cartinha, gente, olha, tá vendo? Ela deve estar me dando as instruções aqui para plantar, que é cana, gente, ó. Muda de cana, tá vendo? É uma cana, ela disse que é muito gostosa. Eu mostrei a minha para ela, a Caiana, e ela disse que tem essa aqui que é uma delícia também. Nossa, vou ter que plantar agora, gente, que é poipac, viu? E ela... Tem até umas outras. Quero agradecer a Mirley, de coração, Mirley. Obrigada pelas mudas, viu? Que Deus te abençoe. A hora que estiver prontinho aqui, eu vou te mostrar. A hora que ela estiver produzindo já. Muito obrigada. Olha, pessoal. A cova já está aberta e eu já vou plantar as mudas aqui agora. Tá vendo? Tem que plantar assim mesmo. Elas estão tudo brotando já, ó. Tá vendo? Tava até quase passando da hora de plantar. Na cova aí, vocês estão vendo? Eu não sei bem o nome dessa cana, gente. Mas ela parece muito com a cana caiana. Mas eu vejo aqui que ela é diferente um pouquinho. Ela tem umas rajas assim mais escuras. E... eu acho que esse é o diferencial. Na hora de chupá-la também, ela deve ser mais mole. Vamos ver. A caiana é dura. Depois eu mostro tudinho pra vocês. Olha só, pessoal. Plantei aqui a cana. Agora nós vamos aguardar, né? Ela já tava toda nascida, gente. Tô até com medo, mas vai dar certo. Em nome de Jesus, vai dar certo. Olha só, meus... essa aqui é a cana caiana, gente, que eu falei pra vocês, tá vendo? Essa é a cana caiana, famosa, uma cana bem gostosa, docinha, bem mole, tá vendo? Estão vendo? O pé de maracujá aqui tampou meu pé de laranja, mas não dá o maracujá, porque eu acho que não tem o besouro que faz a pólen, né, que fala. Tá vendo? Tá bem bonito, bem florado, mas não segura os frutos, não tem nenhum fruto, tá vendo? Olha, ele já tomou de conta aqui da cerca também, já quase tudo. As galinhas que gostam, elas comem essa folhinha verde todas. Eu acho que eu vou tirar ele daqui, gente, porque ele tá atrapalhando. Eu tô com medo dele matar meu pé de laranja e eu não quero que mata, não. Pessoal, olha aqui, ó, pezinho de laranja, já tem um monte de laranjinha, de frutinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Amor, eu falei no meu vídeo que isso era limão. Laranja, laranja. Essa muda aqui, gente, eu comprei ela pequenininha. Eu comprei não, eu comprei umas, acho que umas 15 mudas. Aí tinha uma que já, pequenininha, já com flor. Aí o cara lá do viveiro falou pra mim: olha, essa aqui, essa diz que não presta quando dá flor. Eu falei: pô, me dá ela que eu vou levar. Aí ele me deu ela e olha aqui, gente, ela já tá, vai produzir. Tem já. Tem muito, ó. Eu mostrei no meu vídeo aí em cima. E era um pezinho de laranja mesmo. Agora nós vamos ali, gente. Olha só quem tá ali querendo comida. Vamos lá.
Só, pessoal, tudo atrás de mim, olha só. Vamos lá. Gente, tem que dividir, porque aqui deixar um pouco aqui e os outros lá para baixo. Vamos lá. Vou ter que buscar mais milho pra pôr pros marrecos também e pros pintinhos ali. Só um momento. O que foi aí, amor? Vou passar pra cá, tem uma aranha aqui, ó. Tá. Uma mulher tudo lá pra cá. Agora nós vamos pôr para os marrecos, gente, a comida para eles. Olha como é que eles estão já pedindo comida, ó. Aí um tomando banho, tá vendo? Se refrescando. Mostra aí. Ele tá brabo contigo, amor. Vem. Vem. Olha lá, gente, corre. Corre para comer, acredita? Vai pra lá, caminho. Passa, Todd, aqui, Todd, aqui, Todd. Vem, ti. Olha que maravilha, todo mundo se alimentando. Vem, ti. Vai pôr pra quem agora, amor? Vamos ali, no brinquedo agora. Olha ali, soltou um cacho de banana já, ó. Ah, aqui? É, nunca nova já. Olha aí, gente. Soltou um aqui também, né? Parece que não.
vai crescer não, a cana. Se o macaco... O pé de ata já tá grandinho, ó. Das pinhas. Ah. Depois eu vou limpar aqui, que tá meio sujo. Tem que capinar. Uhum. Vai pôr pro brinquedo ou vai só chamar o brinquedo? Porque diz que as pessoal, acompanha aí. Nós vamos fazer a segunda parte desse vídeo, que vai ser amanhã, tá? Aí nós vamos pôr comida pros porcos e pro brinquedo. Eu vou só mostrar o brinquedo aqui pra vocês verem. Cortou o cabelo. Tá. Deu um trato nele, gente, ó. Cortou o cabelo. Tá vendo tanto que ele tá bonito? Tá de franja nova. Cabelão do Elvis Presley. O pessoal tá procurando por um brinquedo, gente. Olha só, ele tá aqui, ó. Tem gente que falou que fazia dia, que não viu o brinquedo. Tá aqui, gordinho. Que foi? Vai lá. Vai lá. É, ele já veio, porque gosta do meu cabelo. Manda beijo pro povo. Olha lá, gente, o que que ele quer? Tá sujo. Não pode ver um balde de ração. Bora lá, pessoal. Vamos lá agora. Já colocou pra ele o brinquedo, né? Já. Brinquedo só amanhã. Aí amanhã eu vou fazer o queijo, tirar o soro. Vocês vão ver, eu vou fazer o queijo e o soro eu vou trazer pros porcos. E depois que a gente tá fazendo o queijo, gente, a gente tá economizando muito na ração, viu? Que eu ponho a ração de manhã e à tardinha eu coloco só o soro para eles. Que é o queijo que eu faço à tarde, eu coloco o soro. E eles, ó, gostam demais do soro. Bora. E não esqueçam, viu? Amanhã, parte 2. Ó, quem é que quer vir na maior pressa, amor? Ele quer? Comer as galinhas. Nossa, hein? Pessoal, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, aí, dê o seu joinha, curta, compartilhe nas suas redes sociais e fiquem todos na paz de Cristo, amém? Olha só essa paisagem. Chama lá pra baixo, amor. Gente, a gente tem que dividir, porque aqui deixa um pouco aqui e os outros lá pra baixo. Vamos lá.